Salvador da Bahia. Uma cidade que transborda a história. Berço da pátria brasileira e também da diversidade de culturas que mesclaram a herança portuguesa com a da Mãe África. Nas fachadas silenciosas dos seus edifícios coloniais, reverbera hoje a realidade barulhenta e por vezes caótica da grande metrópole dos soteropolitanos. Logo ali, entretanto, para além das praias que emolduram a capital dos baianos, o silêncio de um outro mundo volta a imperar. Um mundo de enorme diversidade de vida. Corais e cardumes de peixes que encantam os mergulhadores. Naufrágios que contam histórias trágicas. Um universo de vida onde a quietude é rompida apenas pela chegada de uma das mais ilustres baianas para embelezar nosso inverno e primavera. Aqui na minha cidade, o poder da minha orla, ver as baleias saltando, borrifando. Isso aí que é o tesão, é mostrar as baleias, a paz, junto com a nossa cidade, que é uma cidade alegre. Sonoras e intensas, movidas pelo infindável ciclo da natureza que as faz retornar ao litoral baiano para acasalar e gerar novas vidas. As baleias jubarte fazem do Mar de Salvador a sua morada entre julho e outubro, encantando os observadores com movimentos vigorosos, incluindo exposições de cauda, batidas de peitoral e saltos. Há até bem pouco tempo, elas estavam perto da extinção por culpa da sua caça indiscriminada, que começou no recôncavo baiano no século XVII e durou mais de 3 séculos. O primeiro lugar para a gente destacar é a Ilha de Taparica, né? Esse local seria a primeira vila. Depois a gente teve Manguinhos, Porto Santos, Gamboa, e aí também aqui em Salvador, né? Nós temos o Farol da Barra, essa área da Barra, Rio Vermelho, Armação e Itapuã, como os principais lugares. Pelas características e até pela iconografia da época, reconhece que aqui nessa região de Salvador, a baleia que era mais caçada era a baleia jubarte, né? E uma das funções do óleo de baleia para o farol de Santo Antônio foi a iluminação do primeiro farol. A gente vê toda a importância na economia, na história, né? Também o uso do osso, da própria barbatana, que seria um plástico da época. Vamos imaginar que o óleo é o petróleo moderno, né? Fazer essa comparação fica bem fácil de a gente entender, né? Era uma riqueza muito importante, então as baleias elas quase entraram em extinção, tanto aqui no Brasil como em outras partes do mundo, por esse uso, né, essa caça excessiva e predatória. Antes essenciais à construção e à vida nas cidades da metrópole portuguesa e da colônia e império do Brasil, provendo de sua gordura o óleo para a iluminação e para a argamassa dos prédios, a proteção contra a caça indiscriminada fez com que as baleias jubarte voltassem a crescer em número, passando a ter outra importante utilidade econômica na costa da Bahia: o turismo de observação. Vim de uma família tradicional de navegadores, homens do mar. Meu avô tinha saveiro nessa região e os mestres do saveiro dele pescavam baleias aqui na Baía de Todos os Santos. Só que aquilo não passava de história, para mim era uma coisa surreal. Eu sempre imaginava o que era encontrar uma baleia e vim ter essa oportunidade com o Instituto Baleia Jubarte, né? Acabei agregando essa atividade no meu trabalho, né, de turismo de observação de baleias. As baleias hoje, protegidas, geram emprego, renda e conscientização para a conservação marinha, graças ao trabalho de empresas que, orientadas pelos técnicos do projeto Baleia Jubarte, aproximam os visitantes do litoral do mundo das baleias
em saídas embarcadas que nunca deixam de maravilhar os turistas. É a primeira vez que eu estou fazendo um avistamento de baleia. Para mim é um dia muito especial porque eu trabalho pintando baleias numa cidade costeira como Salvador. É um prazer poder pintar uma baleia num tamanho gigante, porque ela impacta muitas pessoas. Quando criança, eu nunca imaginava ver baleia na Bahia, nem sabia da existência das baleias na Bahia, e muito menos em Salvador. A gente conseguir enxergar esses animais até da praia, pertinho da minha casa, é surreal, assim. Você está na praia, de repente, vê um salto no mar, lá longe, você já fica encantado. Imagine o pessoal poder fazer um turismo aqui, né, conseguir ver baleia de perto. Eu acho que isso é super importante para conectar as pessoas à natureza, né? A baleia passa bem perto dos pontos de mergulho da gente. Como mergulhador, a gente começa a ver o som dos peixes. Cada peixe tem seu som particular. Os budiões, a gente consegue ouvir as cocorocas. E o da baleia é fantástico também, é outro som. Você ouve o som da baleia e de repente você vê a baleia de barco, ela saltando, é fantástico. Mas mesmo da praia e de pontos elevados da cidade, é possível se avistar as ilustres visitantes de Salvador. Tanto turistas vindos de outras partes do Brasil, como moradores locais, se maravilham a cada ano com o espetáculo que elas oferecem, chegando tão perto da costa. Baleia passeando aqui no Porto da Barra. Eu sou paulista, vim a trabalho aqui em Salvador, Bahia, e aí foi o meu primeiro contato com o mar. Foi através do surf, através do professor Adalto, Carla e o Caio. E um belo dia, o professor Caio avistou um certo esguincho de água e ele disse, olha, tem uma baleia lá no fundo. E eu falei, poxa, é baleia mesmo? Pessoal, é baleia e deve ser jubarte. Eu falei, eu tô com um drone no carro, eu vou pegar o drone e vou ver se o drone chega até onde a baleia está. De repente, eu me deparo a poucos metros daqui da praia com a baleia. E não foi um dia só. Nós avistamos num dia, captamos a imagem e aí, dois dias depois, tô eu na praia e aí avistamos a baleia de novo. Só que agora foi mais especial ainda, porque da primeira vez tínhamos avistado três baleias. Agora, da segunda vez, nós avistamos um cardume, um conjunto, um grupo de aproximadamente 10 baleias é o que nós conseguimos contar, mas acredito eu que tinha mais ainda. Então, realmente foi um dia melhor que o outro e nós vimos isso a olho nu aqui da praia, juntamente com as casas e os prédios. Assim como o patrimônio histórico, as praias, a riqueza cultural e a alegria do carnaval, Salvador convida você a conhecer mais essa beleza ímpar da cidade. Se a gente olhar para o passado, a gente foi responsável quase pela extinção de várias espécies. E hoje a gente pode ver o quê? Baleias voltando para a nossa costa, né? Então aí a gente tem esse patrimônio natural, né? E cabe a gente aproveitar. O Farol da Barra é o que marca a nossa cidade. É onde as caravelas chegaram, o primeiro ponto onde foi desembarcado, né, os portugueses aqui. Então, Baleia, Farol da Barra, Salvador, Projeto Baleia Jubarte, fechando 10. Eu acordo, vejo baleia, eu venho almoçar na minha casa, olho pela janela, vejo baleia. É incrível, é maravilhoso isso. Isso traz realmente algo diferente para o nosso interior, estar em contato com a praia, estar em contato com o mar e poder ver algo tão deslumbrante, algo a qual eu nunca tinha visto antes na minha vida. Confesso que eu nunca senti uma emoção desse jeito, né? A gente passou o dia todo aqui avistando, tendo paciência para esperar elas se aproximarem e teve alguns momentos mágicos, né? E o momento mais mágico foi o salto que ela fez bem próximo da gente e naquele momento foi indescritível para mim, né? Espero que sirva de inspiração para
muitos trabalhos. 3 meses de idade já estava no Porto da Barra, meu pai. E aí, desde então, nunca mais me afastei dele. O surf, mergulho e agora, melhor de tudo, né? As baleias. Cada dia que eu vejo me emociono, porque o animal é magnífico, é uma coisa extraordinária, né? O vírus da baleia me contaminou. No inverno e primavera, olhe para o mar e observe as baleias. Salvador das baleias.